Olha, eu não sei se você sabe, mas o Netson está no mercado há 30 anos, é isso, Netson? 30 anos fazendo bons amigos, fazendo bons negócios. Aqui você vai chegar, você vai comprar seu carro, só porque nós estamos esperando de braços abertos, financeira, as melhores financeiras, taxa, a gente está brigando por você, dê seu carro de entrada, use seu cartão de crédito, parcelamos a entrada claro. Em 6 vezes. Aqui você vai fazer negócio com certeza. Tem ela. Brinde também, tem muita coisa bacana. Vamos falar de preço, isso? Vamos falar seu Voyage 2010 completo, uma entrada mais 60 vezes de 560 ao mês. Esse carro tem até bancos em couro, olha que bacana, maravilha. Bacana, hein? Agora vamos falar Peugeot 2009, esse carro 1.4 Flex. Esse é o top de linha mesmo. Uhum. Eu vou fazer o seguinte, você vai me dar uma entrada mais 60 vezes de 629 ao mês. E pra finalizar, um carro que eu amo, Civic. Super oferta esse Civic. É um Civic 2010 LXS com bancos de couro automático. Eu vou falar que não tem preço melhor, eu acho que no Brasil, aqui na NA tem 48.800, 2010. Olha, corre, hein? Nós estamos aonde, Arthur Bernardes? 977, nosso telefone é 3342-9002. Vem pra cá.